Pois não. Permita uma parte, um pouquinho. Esqueci seu nome, desculpa. Ângela. Dona Ângela, a gente fica muito feliz de vocês virem aqui explanar para nós o que significa o projeto Mulheres da Paz. Até eu fui um dos questionadores e eu pedi ao Dr. Marcelo para que ele fizesse esse momento acontecer, porque nós aqui na Câmara, muitas vezes sabemos que vai acontecer as coisas, o que já está acontecendo depois que já começou. Então, a gente gostaria, conforme a gente está aceitando de bom grado que vocês vieram agora, fazer essa explanação para que nós possamos dar assim, maior apoio, porque sabemos que vocês vão ser criticadas também aí na rua. Vocês podem ter certeza que esse trabalho de vocês é um trabalho muito difícil, gente. Não é um trabalho fácil, não. Eu tenho certeza disso. Mas que é um trabalho de grande importância para a comunidade. Eu sei que esses projetos já existem em outros municípios. Sim. Nós estamos começando agora, né? E tenho certeza que vai dar certo. Eu queria fazer uma pergunta. Essas inscrições para a contratação de 50 mulheres, elas devem ser somente da região da onde vai ser implantado o projeto ou ela pode ser de outras regiões? Certo. Veja, como nós estamos trabalhando com a ideia de território de paz, há um recorte territorial. Para que essa mulher possa trabalhar com os meninos e as famílias que ela já conhece, é importante que ela more no território. Então, um dos critérios objetivos do projeto é pertencer a esses territórios, a essas regiões. Não é? Há o sonho, né, e o senhor me permite me dar a oportunidade de falar, eu já acompanhei o projeto Mulheres da Paz como coordenadora pedagógica em Curitiba, Araucária e Piraquara. Cada um fez um caminho diferente, mas o resultado foi muito bonito. E é um projeto apenas, vereador. O nosso sonho é que esse projeto vire uma política pública permanente. E aí, quem sabe, a gente possa expandir essa experiência para outros bairros, outras comunidades, né, que também necessitam desse tipo de trabalho. Esse é um começo para nós construirmos uma experiência e para nós percebermos o que dá certo, o que precisa ser aperfeiçoado, o que pode ser melhorado. E, quem sabe, no futuro, pensarmos numa política para mulheres nesse sentido aqui no município. Né? Em outros municípios já há essa discussão, inclusive em outros estados. E, nesse momento, é importante que a gente trabalhe a mulher no território, porque uma das coisas importantes é ela perceber que ela pertence àquele lugar e que aquelas pessoas pertencem ao mesmo lugar onde ela mora. Nós vivemos uma sociedade em que os vizinhos não se conhecem, em que as pessoas não se importam mais umas com as outras, em que nós transitamos pela cidade e não sabemos quem somos. Então, quando a gente diz que precisa ser do território, senhor vereador, é justamente para resgatar essa relação entre a comunidade, para que ela se reconheça pertencente àquele lugar. Tá? Então, tem que ser da comunidade. Eu agradeço, porque eu acho que é muito importante isso, né? Já que esse trabalho vai ser feito nessa região, porque essas pessoas vão conhecer com quem elas estão lutando. E era uma das minhas preocupações, que talvez isso pudesse acontecer do projeto vir e pegar pessoas de outras regiões para trabalhar. Então, essa era uma das minhas preocupações. E eu agradeço de vocês terem vindo explanar aqui, porque aqui todos os vereadores precisam saber também da verdade, como que ela trabalha, porque amanhã depois não ter ninguém aqui dizendo não, porque isso não aconteceu, não acontece dessa maneira, e quem são as pessoas. Então, agradeço a você, agradeço ao Dr. Marcelo pela iniciativa, e espero que isso se estenda por todo o município ao correr do tempo. Meu muito obrigado. Obrigada. Bom dia. Bom dia. Quero dizer para você que eu acredito nesses projetos que usam como base a educação. A gente acredita que isso é um projeto que vai se frutificar, que vai crescer dentro da comunidade. Só que também eu tenho uma outra visão, que nesse momento também precisa haver um combate mais específico ao tráfico de drogas, né? E quero saber de você se o Mulheres da Paz também tem essa parceria com as questões de polícia militar, até com a própria Guarda Municipal,
no combate ao tráfico de drogas, que hoje a nossa sociedade está refém dessas situações. Nós tivemos relatos, por exemplo, que na região do Parque da Fonte, da nossa região ali, aumentou o número de assalto à residência, até porque diz que trocou o comando lá da região, né? Agora nós temos que tratar assim das questões de tráfico de drogas, e hoje eles estão, não perdoam mais dívida de ninguém, então o usuário acaba tendo que assaltar residências para poder pagar as suas contas. Então eu gostaria de saber, porque eu acredito que só dessa forma como vocês estão fazendo, nós vamos conseguir no futuro a melhoria para toda a nossa sociedade. Mas vejo que nesse momento nós precisamos ter uma ação mais efetiva de quem tem poder de polícia para resolver algumas questões. Quero saber qual é a parceria do Mulheres da Paz com a questão policial, vamos muito dizer bem. Assim. Dentro da concepção do projeto, né, e aí eu faço referência à Cleusa, que é a gestora, né, do Pronace aqui em São José dos Pinhais, ela com certeza teria muito melhores condições de esclarecer sobre isso, mas nós trabalhamos com a ideia de rede, né? E na rede, embora nós façamos um trabalho juntos, cada um tem uma competência. Uma coisa muito importante deixar claro no projeto, para a comunidade, para as mulheres, é que as Mulheres da Paz não serão delatoras sociais. Elas não vão tratar das questões ligadas ao tráfico. O nosso foco em relação ao tráfico é o apoio aos jovens, às pessoas, às famílias que se veem envolvidas com isso, né? Havia, inclusive, no início do projeto, quando o governo federal lançou o projeto, toda uma discussão em relação a isso. E aí, senhor vereador, até em relação à segurança das próprias mulheres, conceitualmente, nós tomamos essa decisão. Há uma questão muito importante que envolve repressão, serviço de inteligência, não é? Dos órgãos de segurança, mas essa é uma questão que diz respeito aos equipamentos e instituições próprios e habilitados para lidar com isso. As nossas Mulheres da Paz vão tratar com a questão do tráfico, olhando os meninos que são vítimas dessa situação, mas elas não terão essa função de delatar o tráfico ou de lidar com informações de segurança, para sua própria segurança. Isso é uma questão ética pontuada dentro do projeto, e com isso nós conseguimos, já nessas mais de 400 mulheres que atendemos aqui no Paraná, preservar a segurança e até o acesso das mulheres. Eu vou lhe dizer que houveram situações em que o filho do traficante, que acabou se envolvendo com droga, foi protegido por uma mulher e foi encaminhado para um tratamento. Porque mesmo esse traficante, embora viva essa situação, ele não quer isso para o seu filho. Né? E nós não tomamos nenhuma decisão de denunciá-lo, mas focamos o nosso trabalho na proteção do menino e no encaminhamento e no cuidado desse garoto, para a própria segurança das mulheres. Porque, se não for assim, elas se expõem a risco indevido e nós não conseguimos nos aproximar daqueles que realmente a gente precisa chegar perto, que são as crianças, os adolescentes e os jovens.